Arilson de Paula Nunes, mais conhecido como Paulo Nunes, nasceu em 30 de outubro de 1971 em Pontalina, Goiás, desenvolveu sua paixão pelo futebol ainda na infância. O nome Arilson foi inspirado em homenagem ao ponta esquerda Arilson, que jogou no Flamengo entre anos de 1960 e 1970. Paulo Nunes sempre admirou o Flamengo, especialmente ao acompanhar o ídolo Zico. Iniciou sua trajetória aos 12 anos no Real Sport Clube, de sua cidade natal, onde superou dificuldades típicas do futebol amador, como falta de equipamentos e viagens cansativas. Em 1985, aos 14 anos, mudou-se para o Rio de Janeiro para realizar testes no Flamengo. Então, Paulo Nunes passou a treinar no time rubro-negro e com 14 anos fez o seu primeiro jogo entre os juniores. Na ocasião, o duelo foi contra o Botafogo e após anotar um gol contra os seus adversários, o jovem jogador encantou o seu então treinador que o deixou na equipe. Após se destacar em meio aos juniores do Flamengo no título da Copa São Paulo de 1990, Paulo Nunes recebeu a sua primeira oportunidade no time principal, aos 19 anos. Em seu início no rubro-negro, o jogador esteve ao lado de outras promessas como Djalminha, Júnior Baiano, Nélio, Marcelinho Carioca e Piá. Promovido ao elenco principal em 1990 como reserva, fez parte das conquistas do clube, vencendo a Copa do Brasil de 1990 e o Campeonato Carioca de 1991. Em 1992, mesmo ainda na reserva, conquistou o título mais importante do Flamengo na época, o Campeonato Brasileiro, onde a equipe contava com veteranos como Júnior e Zinho. Contudo, em razão da grande concorrência no ataque rubro-negro e da reestruturação do elenco, ele foi negociado para o Grêmio em 1994. Paulo Nunes se despediu do Flamengo com 149 jogos e 31 gols marcados. Foi no Grêmio que Paulo Nunes viveu o auge de sua carreira. Comandado por Luiz Felipe Scolari, integrou um dos períodos mais vitoriosos do clube, formando uma célebre dupla de ataque com Jardel. Em 1995, conquistou o Campeonato Gaúcho e a Copa Libertadores, com um gol decisivo na final contra o Atlético Nacional da Colômbia. Em 1996, Paulo Nunes foi artilheiro do Campeonato Brasileiro com 16 gols e recebeu o prêmio Bola de Prata da revista Placar. O ano foi histórico, com o Grêmio vencendo o Campeonato Gaúcho, a Recopa Sul-Americana e o Campeonato Brasileiro. A única frustração daquele período foi a derrota para o Ajax na final do Mundial de Clubes, nos pênaltis, em 1995. Em 1997, Paulo Nunes ajudou o Grêmio a conquistar a Copa do Brasil, encerrando sua passagem pelo clube como um dos principais ídolos da torcida tricolor, antes de ser negociado com o Benfica. No Benfica, Paulo Nunes enfrentou uma realidade diferente e difícil. O clube português passava por uma crise financeira e atrasava salários, o que afetou sua adaptação. Diante dessas dificuldades, Paulo Nunes retornou ao Brasil em 1998, agora para o Palmeiras, patrocinado pela Parmalat novamente sob o comando de Felipão. No Palmeiras, formou uma das duplas mais fortes do futebol brasileiro com Oséias, conquistando a Copa Mercosul e a Copa do Brasil de 1998. A dupla se encaixava perfeitamente, enquanto Oséias ficava mais preso na área para empurrar a bola na rede, Paulo Nunes construía mais as jogadas de ataque. Isto porque o Diabo Loiro tinha mais mobilidade e era mais ágil para a construção dessas jogadas. Dessa forma, ambos os jogadores deram muitas alegrias aos torcedores palmeirenses, principalmente balançando as redes. Tanto que juntos, os dois atacantes anotaram 125 gols com a camisa alviverde, sendo 65 de Oséias e 60 de Paulo Nunes. Em 1999, foi campeão da Copa Libertadores, tornando-se bicampeão do torneio continental. Porém, assim como no Grêmio, o Diabo Loiro não conseguiu vencer o Mundial de Clubes contra o Manchester United e ainda perdeu a final do Campeonato Paulista de 1999 para o Corinthians. Inclusive, aquela partida ficou marcada por uma confusão com Edilson, que na ocasião fez uma série de embaixadinhas, sendo logo agredido por Paulo Nunes. Naquele dia, uma pancadaria generalizada tomou conta do Morumbi. Pouco depois, o forte time da Parmalat se desfez e Paulo Nunes deixou o Palmeiras, com 133 jogos e 60 gols. Em sua carreira, Paulo Nunes sempre teve um estilo provocador.
Tanto que após derrota no Campeonato Paulista para o Corinthians em 1999, o jogador chamou a competição de Paulistinha. Porém, junto com o seu jeito polêmico, Paulo Nunes tinha um jeito extrovertido, que rendeu diversas comemorações engraçadas. Como, por exemplo, as comemorações com a máscara de porco, da feiticeira e até mesmo da tiazinha. Com a saída da Parmalat do Palmeiras em 1999, Paulo Nunes foi negociado com o Corinthians em 2001, mas sua passagem pelo clube foi conturbada. Apesar de ter vencido o Campeonato Paulista, enfrentou resistência de parte da torcida, que rejeitava seu histórico provocador. A pressão e as ameaças recebidas tornaram a estadia no clube insustentável, levando Paulo Nunes a deixar o Corinthians após um breve período. A partir desse momento, passou por equipes menores, como o Gama e o Mogi Mirim, mas sofreu com lesões e acabou encerrando a carreira discretamente em 2003. Após pendurar as chuteiras, Paulo Nunes seguiu próximo do futebol em outras atividades. Criou escolinhas de futebol para crianças de baixa renda, incentivando novos talentos. Também atuou como empresário de jovens promessas do esporte. Em 2013, participou do reality show A Fazenda, ganhando projeção midiática fora do futebol. Em 2018, iniciou sua trajetória como comentarista esportivo, sendo convidado para atuar em programas da Globo e do Sport TV, compartilhando suas experiências e análises sobre o futebol. Na seleção brasileira, Paulo Nunes teve duas convocações em 1997, uma para um amistoso contra a França, onde jogou por apenas 11 minutos, e outra para a Copa América, onde participou da final contra a Bolívia e ajudou a equipe a conquistar o título continental. Apesar de contribuir para a conquista, ele não foi novamente chamado para a seleção, o que encerrou precocemente sua experiência com o time nacional. Paulo Nunes é lembrado não apenas pelo talento e pela capacidade de decisão em jogos importantes, mas também pelo temperamento provocador e pelas comemorações irreverentes, como a célebre comemoração com máscaras. Essas características fizeram dele um personagem icônico e polêmico no futebol brasileiro dos anos 90, deixando uma marca única na memória dos torcedores. E aí, galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!